Quem sair por último apaga a luz. Lucas, Giovanni e Bin reafirmaram que vão sim, de fato, aproveitar agora os últimos dias da casa. E o Lucas é entender que todas as escolhas a gente fez com base no que a gente sentiu aqui dentro. E a Giovanna, é. E o Lucas, mano, tudo que eu fiz aqui, eu sou capaz de explicar. Que bom, né? Sinal que a sua memória tá boa, né? Pô, ô Calabreso, o que te deu, menino? No Fadas, os ex-gnomos compartilham que a pouca esperança que tinham foi embora com a eliminação da Pitel. Eu também teria a mesma sensação, tá? Por falar em Pitel, gente, eu e o Schwenger, a gente fez aqui uma live ontem, contando como foi a entrevista dela. Pra você que não tem Globoplay, pra você que não paga o serviço, né? Tá disponível a entrevista completa aqui, do começo ao fim, de tudo que a Pitel falou com a narração do Schwenger. E os meus comentários, né? Então vale a pena você voltar aqui no canal e assistir. É a última live antes dessa, tá? E aí, um dos trechos da entrevista que eu e o Schwenger, a gente comentou, foi esse momento em que a Pitel, logo depois de ficar sabendo que o Calabreso tinha terminado o relacionamento dele aqui fora, né, pelas atitudes dele e não dela, apareceu o vídeo do Wesley, que é mais conhecido como marido, namorado, companheiro da Pitel. E o Ed Gama revelou que o casamento de Lucas e Camila chegou ao fim, mas o da Pitel continua. E aí a Pitel, eu imaginei de verdade, quando ela não apareceu, ela, a Camila, mas espero que eles fiquem bem. Ele fala dela com muito amor. Fala da ex-sogra ou sogra com muito orgulho. Ex-sogra ou sogra, foda. Com muito orgulho. E decidam o que é melhor para eles. Só não cabe a mim, eu acho. Só não foi de mim, disse ela. É verdade. A gente não viu a Pitel correspondendo às coisas que o Calabreso fazia, né? A gente acha até injusto ficar colocando a Pitel como culpada, né? Ontem eu até fiz. No automático eu tive uma fala de falar assim: ah, a Pitel é a responsável, o Shang me corrigiu logo de cara, acabando com a minha raça. Porque foi isso mesmo. Na verdade foi uma fala automática. Pitel não foi responsável. Ela estava envolvida, né? Mas ela não foi responsável. Tanto que a própria Camila nunca levantou uma bandeira contra a Pitel e nem alimentou essa rivalidade. Não partiu dela em nenhum momento. Sempre dele. Ela sempre repreendia, com olhar, com falas. Então, é sempre bom deixar claro isso aí. Em seguida, a participante recebeu o um recado especial do marido, Wesley, e falou, e ele falava, né? Tô com muita saudade. Não se preocupe porque eu não iria lhe deixar ou lhe abandonar nunca. Nossa! Já meteu essa indireta. Não seriam 80 dias que iriam deixar nossa trajetória de 10 anos se passar, porque você tava sem sua rede de apoio ali, com todas as incertezas que são geradas. E tô orgulhoso de sua trajetória, disse ali o Wesley, né? Então você vê aí esse carinho que ele nutriu e nutre por ela, né?